Olá, Nação Senai, eu estou aqui com o Marco da DigiPix, um stand movimentadíssimo, né, Marco? E eu gostaria de saber de você quais as tendências, novidades que vocês estão trazendo aqui para fotografar 2007. Bom, muito obrigado pela oportunidade. A gente tem uma parceria ótima com o Senai, acho que todo mundo sabe. Se não sabe, perguntem para os seus professores, porque tem muita coisa legal, especial para os alunos do Senai na DigiPix. E a gente está trazendo várias novidades. Primeiro lugar, a gente resolveu ousar e na nossa tabela 2017, em vez de aumentar os preços, a gente manteve grande parte e diminuiu vários itens, porque já que a economia está melhorando um pouquinho, que o dólar caiu, então vamos ser parceiros dos fotógrafos e trabalhar juntos. Então essa é a primeira novidade. Muito a bom. Segunda novidade, no campo do software, a gente passou a aceitar pedidos diretamente em PDF, então feitos no InDesign, no Photoshop, não precisa mais obrigatoriamente passar pelo D-Book, então o negócio é dar mais flexibilidade para vocês escolherem as ferramentas de diagramação que vocês gostarem mais. E aí, de novidades no acabamento, a gente está trazendo uma série de artes, de designs, de templates para impressão no tecido, no couro e no acrílico, que geram um acabamento super bacana, personalizado, e que dá uma opção fantástica de cores, de formatos, de artes, e tudo isso para deixar o trabalho de vocês mais bacana, para que os clientes possam ter mais vontade ainda de ter o trabalho de vocês impresso como ele tem que ser. Nossa, quanta novidade bacana, né? Desde a flexibilidade, com relação aos arquivos, essa história da encadenação também muito legal. Bem bacana, hein, Marco? Bom, obrigado, então, espero que vocês possam mostrar também um pouquinho. Sim, o stand, acho que é legal mostrar as novidades. O Ademir, que está aqui com a gente, vai demonstrar ali para vocês. E obrigado pela parceria mais uma vez. É um prazer trabalhar legal, junto com vocês. Legal. Obrigado, Marco. Eu que agradeço. Pela atenção. Obrigadão. Esse fotolivro aqui é um fotolivro em acrílico, com a capa de acrílico e a parte de trás em couro. E ele vai estar vindo esse ano com a impressão em alto relevo. Tá? Esses templates foram feitos pela DigiPix e a gente tem ele no acrílico, no couro e no tecido. E todos esses templates a gente tem variação de cores, das palhetas, e eles são totalmente customizáveis em parte de texto, tá? Texto e texto. Além desses três que eu estou mostrando, nós temos uma variedade muito grande no site, tá? Vocês podem acessar e conhecer um pouquinho melhor.